Oi, povo brasileiro do meu coração. Olha isso. Eu tava no meu YouTube olhando as coisas, aí eu vi que tive um clipe pela música Telegrama. Você tem que saber, desde o primeiro dia que eu cheguei aqui no Brasil, eu me apaixonei por essa música. Já chorei numa samba ouvindo essa música. Eu não sabia que tinha um clipe. Então, a gente vai descobrir juntos, tá? Eu tava triste, tristinho. Mas sem graça que a top moda é uma grela na pá. Ah não, ok, não é um clipe oficial. E daí não vai samba. A música é deles ou não? Eu não sei, mas vamos ver. Passarela. Eu tava só, sozinho. Mais solitário que um paulistano, que um canastrão na hora que cai o pano. Palhaço do circo Vostok. Ai, que saudade. Tem 4 meses que eu tô trancando em casa por causa do Covid. E aí vira uma rodada samba, uma mesa com chita, com cerveja, com instrumentos, pessoas cantando. Isso me dá um pouco uma dor aqui de saudade. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju ou do Alabama, dizendo, nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito, muito te ama, que tanto te ama. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português da padaria. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português. Esse clipe, ele tem tudo. Esse clipe. Pulou. Esse clipe, ele tem tudo do. Do. Porque me apaixonei por o Brasil. E vir isso pra mim. É um pouco emocionante. Mas sem graça que a top moda é uma grela na passarela. Eu tava só, sozinho. Mais solitário que um paulistano, que um ator de filme mexicano. Tava mais bobo que banda de rock, que um palhaço do circo Vostok. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju ou do Alabama, dizendo, nego, sinta-se feliz, porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito te ama, que tanto, tanto te ama. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores.
obrigado de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português na padaria. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português na padaria. Mas eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, se beijar o português na padaria. Mas eu amarei com uma vontade danada de contar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia. Quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português na padaria. Então, deixa eu te explicar, muito, muito louco. Quando eu vi o título da música, eu achava uma outra música que se chama, não sei como ela se chama, mas sabe a música? Te mandei um telegrama, nananana, uma carta de amor, nananana. Então, você sabe. E ela é a música que me apaixonei quando eu cheguei. Mas essa música, engraçadíssimo isso. É um grupo que se chama Inovação, eu acho que eles são de São Paulo, tá? Depois de 3 meses aqui no Brasil, eu tive que decidir o que fazer, tipo, embora ou normalmente embora, porque minha solução tava embora, eu tava fazendo um todo mundo. E aí eu tava num lugar, eu comecei a ouvir uma música viva na rua. Eu gravei tudo isso, vou te mostrar no final do vídeo. Eu ouvi uma música viva, um grupo de samba que tava cantando. E aí a música me emocionou tanto que eu comecei a chorar, chorar, chorar. Eu saí do meu país para visitar o mundo inteiro e o Brasil foi quase o primeiro país que eu visitei. E aí eu comecei a chorar, chorar, chorar. E quando eu chorei, eu entendi que meu coração estava reclamando. Ele estava dizendo: Letícia, você não pode ir embora. E aí eu decidi deixar minha vida inteira só para ficar aqui. Esse grupo são eles. Então, quem me fez decidir ficar aqui no Brasil, é verdade, foi eles, Inovação. E para mim foi muito emocionante ouvir de novo a voz dele, do cantor. Eu não sei por que essa voz me faz chorar sempre. E não sei por que esse clipe, essa música, ela me toca tanto. Eu acho que tem um fato que eu tô trancada aqui há 4 meses. E tudo o que estava no clipe, ele representa muito o Brasil. Todas as coisas que eu me apaixonei estava dentro do clipe. E aí parecia um pouco, tipo, não sei se você vai entender, mas você chega num país, tá apaixonado, deixa tudo por esse país, aproveita um pouco. Ok, eu aproveitei 3 anos, mas é pouco na minha vida. E aí, tudo isso sumiu. E a gente tá numa situação onde tudo isso sumiu. Vai voltar, vai. Mas esse clipe me trazeu tudo que eu perdi durante essa quarentena. Então, fica um pouco difícil. Enfim, desculpa. Você vai me achar louca, agora você sabe.
Tô chorando sempre. Eu sou muito uma choradona. Eu não sei se eu posso dizer assim. Te mando um grande beijo. E se você quer ver mais vídeos onde eu prometo não vou chorar mais, ou talvez um pouco, tem que te inscrever no canal, tá? Beijo, povo brasileiro.